PSD vai analisar a avaliação que vai ser feita e vai tomar uma posição sobre ela, isso não há nenhuma dúvida. Se essa posição vai ser ou não consensual com a do Governo, não lhe sei dizer, porque depende daquilo que for também o posicionamento do Governo. Mas antes confesso, dessa posição não confesso, se vai envolver por nenhuma... Não, não vou mesmo, não vou mesmo, era o que faltava. Acho isso verdadeiramente escandaloso. Acho um ato de desrespeito, até de desprestígio do Governo. Um Governo que diz ao país, faz favor, venham aqui técnicos independentes, independentes, reforço, estudem esta solução do ponto de vista técnico, do ponto de vista jurídico, do ponto de vista dos custos, do ponto de vista dos prazos e digam-nos quais são as características de cada localização para nós decidirmos. Afinal, já tem a decisão tomada. Afinal, há membros do Governo que não precisam de estudos, não precisam de ter os meios para poder avaliar. Isto é uma vergonha, sinceramente, isto é uma vergonha para um Governo, é uma vergonha para quem se comprometeu com o país para ter uma solução que seja ponderada, madura e a melhor para o futuro do país. Eu só estou comprometido com isso. Não tenho nenhum interesse, o PSD não tem nenhum interesse a não ser analisar aquilo que for o resultado do estudo e depois decidir mediante aquilo que sejam os argumentos que lá estiverem contidos. Repito, acho uma coisa absolutamente insólita que seja o Governo que decidiu lançar este procedimento que no fundo esteja a deitá-lo ao lixo, esteja a desvalorizá-lo, esteja no fundo a dizer que ele, independentemente das conclusões que tiver, a decisão já está tomada.